Marco, até que enfim me ligaste, cabrão. Sim, claro que sim. Amanhã eu me vou para Brasil. Encontre minha hacienda, leva-me plata e providencia-me jantar. Sim. Claro que sim. Depois eu vejo se puedo ajudar. Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror. É o bicho, é o terror. Respeito que pode chegar aonde nós chegou. Tênis do goleiro lá. Já sei. Tive uma ideia, hein? Olha o tênis do goleiro, vai. Nossa! Nossa! Nossa, goleiro, o que tu fazia com esse tênis, pô? Meu Deus, cara! Ah, coitado das minhas meias, vou ter que jogar fora depois disso. Nossa, nunca vi uma água desse tênis. Respeita, rapaz, respeita a minha história. Pô, boleiro, onde é que tu tá, cara? Volta, cara. Tu é do Miguel, tu já aprontou várias comigo aí, mas cara, a gente partilha o mesmo sonho, meu. Tem que voltar, cara. Meu, tomara que os caras tenham te vendido no zoológico, moleque. Volta, cara, tô fazendo falta, porra. Ué, o Didi tá chorando? Ô, Didi, tá chorando, cara? Não, pessoal. Encostei a bola ali e voou. Coisa no meu olho, não. Tô chorando. Ô, cara, o que tu tá fazendo com o tênis do boleiro? Não, é que eu tava praticando um chute aí, pessoal. Fui ver se ele é bom, se é macio mesmo. Tênis que ele sempre joga. Pô, Didi, tem que respeitar a história do boleiro com esse tênis aí, meu. Não, mas só fui experimentar, ver se é tudo isso, que ele sempre fala desse tênis aqui. Tá, então tira ele aí que eu vou lavar, meu. Tu sabe que daqui a pouco ele aparece aí e vai usar, né? É, tá certo. Vou tirar essa catinga também, né? Porque tá louco. É, tá, vou. Leva minhas meias também. Leva minhas meias. Ah, leva tuas meias. Leva minhas meias que já era. Tá louco? Não. Ah, vou lavar os tênis porque é do boleiro, né, cara? Tem que levar mesmo. Vai voltar logo aí. Vai querer usar, ele vai estar aí no desgramado, né? Dando show. Vai, vai. Ah, tá uma catinga, hein? Tá. A saudade mandou avisar que a solidão vai judiar meu coração que morre de paixão por alguém que resolveu me abandonar. A saudade mandou avisar que a solidão vai judiar
Meu coração que morre de paixão por alguém que resolveu me apaixonar. Oh, saudade, vai dizer pra solidão deixar em paz meu coração e seguir o seu caminho. Felicidade, o que você me deixou, me... Pô, boleiro, quem diria, hein? Depois de tudo que tu me aprontou, eu ainda ia sentir tua falta. Pô, a saudade é algo que se sente sem sentir. Mas só quem sente pode resistir. E o coração é vagabundo. Cardíaca, tá louco. Pior que sou parecido com o boleiro mesmo. Nunca tinha reparado. Boleiro, boleiro. Tá fazendo falta, cara. Bom, se não fosse eu, aquele torneiro dos argentinos. Mesmo tu querendo me imitar, querendo ser igual eu, claro. Com muito mais migué. Espero que te devolvam logo, cara. Vai, cara, tá louco. Pela parede, tá fazendo falta. Fechar um tempo pra acabar a reforma aí. Só avisar os guris, né? Ah, tá louco. Deixa aí, me vê um ovinho. Marco? Tá de brincadeira comigo? É aqui, cara. O que tá fazendo aqui, meu irmão? Cara, tive que fechar o bar, cara. Vim te avisando lá, né? Avisei os guris já. Aí meu tio é dono daqui. Vim trabalhar com ele um tempo até acabar a reforma lá. Tio é o Dionísio? É o Dionísio. Ah, então. Não, tá louco. Até aqui tu frequenta agora? Sempre frequentei, né, meu irmão? Vim pegar o jogo do bicho aí. Aí o jogo do bicho tá pronto aqui. Vou te passar aqui, ó. Deixa eu pegar aqui embaixo. Me vê mais uma cervejinha e um ovo de codorna. Bah, Marco, ovo de codorna também não tem mais aqui. Já comeu tudo? Chegou agora, já comeu tudo, meu irmão? Cara, onde tu tá não tem. Isso eu já sei, né? Tá, mas eu deixa eu te passar aqui, Marco, peraí. Mas eu tinha que falar contigo mesmo, né, cara? Me poupou caminhada até o outro bar lá, né? Isso é coisa do universo, só pode, né? O que houve, Marco? Você fala o que comigo agora? Preciso do teu talento, meu irmão. Preciso que tu faça uma janta aí pro Don Chiton. Cara, podemos fazer, só que assim, ó, comida mexicana, não sou muito bom. Mas pode fazer um baita churrasco pra ele, hein, cara? Mas é isso aí que eu quero, meu irmão. Mostra teu talento, faz teu melhor, porque eu quero deixar comigo, beleza? Já não, pode deixar pra nós. Então vamos lá fazer um baita churrasco que vai se impressionar com essa janta aí, vai ser fenômeno. Opa, ouvi falar em janta? Opa, minha mesa. E aí, Malaga? E aí, pesada? E aí? Fala, Paulinho, ó. Certinho, ó. Passar aí, e aí, cara. Luquês? Então tá de bar novo, então, cara? Ah, esse bar é do meu tio, cara. Vim trabalhar pra ele um tempo até o meu ficar em reforma, né? Arrumar tudo certinho, lá depois eu volto pra lá, né? Ah, beleza, não, porque aquele já tava meio ultrapassado mesmo também, né? Quer falar ultrapassado, Paulinho? Vou segurar, né? Tô passado até a história, Paulinho. Ah, minha história sabe, né? Queimou, né? Nem falar minha história, chega me dar uma tristeza. Tá louco. Tá, e a janta? Já tá sabendo como? Tá sabendo já? Não, tô sabendo, né? Tá, não, mas pode deixar com o Danone, eu levo. Ah, vai levar os Danone? Os caras não gostam de Danone, os caras gostam de tequila, meu irmão.
Ah, mas sabe, né? Tá cansado, né, fera? Esse assunto eu entendo, né? Tequila, bebida, cachaça, danone, ó. Esse eu aí tem, não, um beber ele entende bastante. Pagar as contas, nada, né? Ah. Descobri que até meu tio tem como pagar aqui dele. Não muda, né, Paulinho? Não muda nada, né? Ah, nem esquenta, né, velho? Já tô juntando dinheiro pra pagar as tuas contas. Ó. Ixi, que tá isso, bom, meu irmão? O que é isso aí, cara? Ah, isso aí é coisa minha, coisa minha. É, dá pra ver que é coisa tua mesmo. E agora? Que vamos fazer, patrão, com esse gordito? Eu não aguento mais esse gordito, patrão. Eu tô com fome! Está sempre com fome, patrão. Eu tô com fome! Vamos soltar o gordito? Eu não aguento mais, patrão. Eu tô com fome, cara. Déjame pensar. Fala, gordito! Déjame pensar. Que situação, que situação. Diga, patrão. Basta, basta, patrão. Marco, Marco. Eu não vejo a hora de marcar este jantar. Eu estou louco por uns tacos, um burrito, uma guacamole. Ah, e não pode faltar a tequilita. Ah, uma tequilita, patrão. Cale-te. Ô, amigão, traz uma cerveja aí. Amigo, só um pouquinho, por favor. Traz um pão de queijo aí pra mim também. Só um pouquinho aí. Eu vou querer uma coca diet, viu? Pode ser dois copos, por favor. Pera aí, amigo, só um pouquinho aí, só um pouquinho. Demora, cara. Amigo, cara. Ô, goleiro, atende a mesa 2. Ô, goleiro, vamos! Ah, meu goleiro, cara. Esqueci, cara. Esqueci que ele foi sequestrado aqueles argentinos, cara. Cara, nunca pensei que ia sentir tanta falta desse louco, cara. Cara, tem que arranjar alguém pra trabalhar aqui, cara. Não dando conta sozinho. Tem que ir no mercado e tudo. Cara, tive uma ideia. Tive uma ideia. Só um pouquinho, pessoal. Só um pouquinho. Alô? E aí, cara? Beleza? Cara, preciso de uma ajuda tua aí. Tem como tu vir aqui no bar do meu tio aqui, no bar do Dionísio? Isso, no endereço novo que eu te passei lá. Isso. Tá, tô te esperando aqui então. Valeu. Ah, que beleza, acho que vai dar certo. Ei, me levanta a cerveja, hein, amigo? Esse controle aqui, olha. Prima. Ô, vai onde? Chuta! Chuta! Sacanagem. Ah, eu sou bom na vida real e no videogame. Boa, rapaz. Respeita, né? Neide. Ô, professor. Tá jogando aí? Futebolzinho, né? Carteando. Ô, tu não viu meu primo por aí, cara? Ah, professor, a última vez que eu vi ele... Ele saiu todo apressado aí, mas não me falou onde ia. Ué, que estranho, ele sempre avisa quando vai sair assim. Ah, mas daqui a pouco eu acho que ele tá de volta também, né? É, pode ser. Será que não foi atrás do goleiro? Ah, professor, com o preparo físico dele, ele só vai achar o goleiro se foi uns padeiros que sequestraram ele. Tá louco, Didi. Ah, mas daqui a pouco ele volta, né, cara? Mas tu não tá preocupado com o goleiro, cara? Tô, né, professor, mas... Não adianta a gente ficar assim. O Marco mesmo falou pra nós aquele dia que não era pra gente se preocupar. Então, vamos confiar nele, né? Ah, mas... Porra. Aí que eu me preocupo, cara. A minha desconfiança é que a única pessoa livre é aquela que não quer estar lá a hora que tudo isso acontecer. Vai. Uau. Ah, não acredito, finalmente entrou o dinheiro do auxílio, hein? Vou comprar um cadete com essa grana aqui. Opa. Alô, patrão. Tranquilinho? Mas é claro, vai rolar a janta? Não, não, tudo dominado. Vai estar uma delícia, né? Daquele jeito. Beleza, tem mais... Não desliga, eu preciso falar contigo. Naquele nosso probleminha lá que eu tava, né? Depois? Beleza, falamos então. Valeu. Tem que falar com a Luísa aí, né? Vamos ver se ele já tá com os mantimentos. Alô? Aloísio?
O quê? Não acredito! Fugiu dos Los Hermanos? Não pode ser! Me vê uma gelada aí, fera! Credo, fera, mas tu é muito parecido com o boleiro mesmo, homem! Ah, deve ser um elogio o boleiro ser parecido comigo, né? Mas não, o Aloysio teve que sair, foi no mercado comprar umas coisas pra uma janta. Ele pediu pra dar uma mão pra ele, né? Ah, deve ser a tal de janta que é pro Dom Chiton. Mas me vê um Danone e marca no caderno pra mim, hein, bruxo? Então tá, meu. E aí, Paulinho? Eu vou marcar ali pra ti daí. Opa, belezinha? Beleza, então. Eu sabia, tu deve estar junto com o argentino, né? Eu sabia, pô, tu já fez isso com o boleiro pra ficar no lugar calma, dele nos pênaltis. Calma, só porque o Aloysio tá com um bar novo, tu quer ficar no lugar dele, mas né? Mas não esse é o caso. Tu ajudou? Não, esse é o caso. Calma. O mercado pediu ficar dando mão pra ele. Que mão? Só isso, pra fazer uma janta hoje. Que janta é essa? Calma, não vou virar meu da boleiro sequestrado e o Aloysio querendo fazer janta. Calma, fera, janta é pro Dom Chiton, pra nós tentar resgatar o boleiro, homem. Tá aí, cadê meu primo? Ah, o professor passou numa livraria aí. Às vezes tu vê que a ausência do ser... Não. Esquece, tô andando demais, professor. Fala, grisada. Usar as frases dele. Oh, e aí, menino, guarda lá, hein? Não vai comer aqui meu boleiro, dizer que tem rato também aqui no meu tio, né, homem? Não tem? Não sei se tem, também tem um ratão grande. E aí, grisada, por isso estão sabendo da janta. Fiquei sabendo agora. Como é que tu vai fazer janta com o boleiro sequestrado? Cara, fazer a janta e conversar com o Dom Chiton aí pra se trazer o boleiro de volta, hein? É só o seguinte, né? Ó. Vamos precisar de todo mundo, grisada. Eu só gosto de mexicano, não sei fazer isso, mas um churrasco pra ele tem que ser diferenciado. Então assim, ó, todo mundo tem que se pegar junto lá. Só vamos esperar o Marto chegar aqui, e ele vai pegar nós e vamos pra casa do Dom Chiton lá na fazenda. Tá bom, pelo boleiro, né? Pelo boleiro, né, Guzá? Então vamos trabalhar esse boleiro, né? Bem, mas claro, se liga, claro. Aí, se liga aí, sim, ó. Alas. Alô, Dom Chiton. Pode abrir aí que nós chegamos. Sim. Bigoditos, abre a porteira. Oi, pessoal. Já vou abrir aí. Aí. Enfim, mano. Ah, só reclama, vamos lá. Longe, hein, Marco? Foi. Não, tá aqui, fim, pelo amor de Deus. Pô, eu achei que era o final do mundo, meu. Relaxa, vai ter danone. Sim, mano. Ah, bom, teve a nota também. Tá. Quem são vocês? Que perguntinha safada essa aí, meu irmão? Sou o Marco, pô. Abre aí que eu sou da casa. Não, Marco, pode abrir pra ele. Me tira isso da minha cara, isso aí, tá louco? Pega nas vistas, dói, pô. Vamos lá, pessoal. Bem-vindo, cabrones. Gracias. A la plata, patrão. Antes tarde do que nunca. Ah, pelo menos tá aí, né? Sim. Fica à vontade. Vou passar aí, pessoal. Tá na boa. Então, Marco, eu me vou para o golfe noturno. E quando eu voltar, espero que a janta esteja pronta. Fica tranquilinho. Tudo certo. Hasta la vista, gorditos. Hasta la vista, sem pantorrita. Bigoditos. Tá, e vocês viram a Aloysio aí ou não? Não. Caraca, não. Saiu antes pra gente, né? Alô? E aí, Aloysio? Onde é que tá, meu irmão? Não comeu toda a carne, né? Beleza, tá atrasado, né, cara? Tamo te esperando. Beleza, valeu. Tá chegando. Boa. Churrasco tem que ser fenômeno, né? É porque o Chiton, só quando comida mexicana, hoje vai provar um churrasco de verdade. Bah, isso depende muito pra ajudar o boleiro, cara.
Carlitos! Falta muito, meu irmão. Quase, o cara tá chegando aí. Tá atrasando. Tu chegou atrasado aí, né? Sim, Marco. Já vou tirar, cara. Só um pouquinho. Olho na carne aí. Vou tirar. Me dá um pedacinho daquela ali, ó. Não, né, Marco? É do homem. Acho que é especial, né, homem? A melhora dele? Claro, né? Tira um pedaço pra mim, né? Não, depois eu levo uma no bolso pra ti. Fica tranquilo. No bolso? Que nojo, papai. Me dá uma. Pelo amor de Deus. Pá, Marco. Ô, meu, uma comida mexicana, comer churrasco hoje. Toca ali, ó. Vem, tô comendo contigo, cara. Separa aquela carninha pra mim, beleza? Beleza, deixa na mão. Que é isso, cabrão? Tá tudo certo, patrão. Tá Marco! Isso aí é churrasco. Cadê meu burrito? Não, o burrito tá ali, ó. Tá assando ali, ó. Junto com ali, ó. Tem cordeiro também. Tem pãozinho com alho. Só pegar. Minha comida americana? Comida mexicana? Tacos! Que taco? Taco que joga golfe aqui é tu, meu irmão. Não sei onde tu botou teus tacos aí, ó. Pega ali, ó. Pão com alho. Mas respeito comigo, Marco. Tá tudo certo, meu irmão. É comida, ó. Pega ali. Ah, né? Comida mexicana. Ninguém come isso aí aqui, cara. Churrasquito. Que churrasquito o quê? Eu quero minha comida americana! Marco! Cadê minha comida americana? Isto não vai ficar assim! Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? Só no migué. Que é isso, legalé? É o quê, papai? Oi, baixa a bola, juvenil. Não tem como dar risada, mãe. E não pode faltar a tequilita, né? Ah, uma tequilita, patrão. Eu vou me perder toda vez. Eu estou louco por uns tacos. Uma tequilita. Ah, uma... Achei que eu tava careca. Não, viu? E aí, fera? Não pode ser. Ao contrário. Não pode ser. Me vê uma gelada aí, fera. Essa não tem como. Não. Vamos passando aí, pessoal. Volta pra cá. Passa pra frente. Por que tu deu um 2 pra câmera? Então, Marco. Diga. Já me vai para mi golfe noturno. Então, Marco. Diga. Já me vou para el golfe noturno. Quando eu voltar, espero que a janta esteja pronta. Sim, fique tranquilo. Não vi.